Lá vamos nós. As apostas para essa luta estão encerradas. Fechamos. E temos uns 50-50. Balanceados. Muito bem. Partiu, começamos o primeiro round. O primeiro grab conectado, Yamazaki no chão, mas ele está bufado. E bufado estando, não vai tomar o grab, vai levantar automaticamente punindo severamente, que é coisa que a novinha faz, né? Coisas de novinha. Pegou na saída do... errou ali, bateu de cara na parede, não conseguiu punir. Primeira vantagem de qualquer forma para o senhor Yamazaki. A velocidade dessa classe sempre daquele jeito. Tá no chão ali. Opa, novinha foi pro chão. A caçadora acelerou demais ali. Acabou não conseguindo forçar o V. E Yamazaki levanta ainda com... um HP até razoável. Tá tranquilo, ele vai se recuperando agora. Mais um grab conectado pela caçadora. Combo prolongado. E Yamazaki é forçado a utilizar o escape agora, finalmente. Primeira vantagem acabou-se. Tá tudo igual. Reset igual a brincadeira. Chegamos no minuto final, HP dos dois vai descendo para 50%. Opa! Jogou pro chão, agora é só levar para casa. O quê? Meu amigo, o que aconteceu ali, meus jovens? Achei que por algum motivo Yamazaki não ia finalizar ainda. Jogou pro chão. Conseguiu conectar o Stu ainda, tá bom. Levou pra casa. Vamos nessa, vamos aí pro segundo round. Lá vamos nós. Opa, já temos um empurrão ali conectando do Yamazaki, mas a caçadora não conseguiu aproveitar. Temos o stunzinho jogado, tá no chão. Prolongou como mais uma vez, vê puxado. Primeira vantagem pro senhor Yamazaki. Puxou ali a sua... ih, rapaz, aí já era. Ih, rapaz, Yamazaki tá combando que sabe. Daquele jeitão, o menino tá aprendendo ainda. Que? Grab na beira, mas tá bufado, não adianta. Tá bufado, o grab não vai entrar, jogou pro chão, vai ser punido como prolongado. E é um abraço. Vitória do senhor Yamazaki, sai deslizando ali igual o Michael Jackson. Brabo demais. Novamente, o grab da caçadora foi um bait, né? Quando a novinha está com seu buff de classe, ela fica por 10 segundos imune a controle de grupo, né? Ela fica em super armadura constante. E quando ela é grebada, ela levanta também automaticamente, o que deixa ali um bait brabíssimo para ser lidado. Novamente a caçadora acaba caindo nesse bait. A vitória fica na mão do Yamazaki. Vamos aí pro terceiro round. Yamazaki avançando de novo ali, tenta pegar pelas costas. Opa, tá no chão. É a chance agora da caçadora. Dano gigante, vê puxado. Senhor Reset, com a primeira vantagem nas mãos, vai pegar na saída do V, não conseguiu conectar nada.
Tentativa de grab ali do Yamazaki não entra. Temos um stun. Foi pra cima. Rigidez. Não conseguiu prolongar. A caçadora sai. Foi pro chão agora. Aí não teve jeito. Vem puxado. Yamazaki ali fez uma sequência meio psicodélica, mas conseguiu. Tá de boas. Tá no chão de novo, a caçadora pode levar esse round pra casa. Não conseguiu prolongar a sequência, resistência salva agora Yamazaki. Ele tenta puxar o grab, toma outra flechada na beiça. Aí não tem conversa, vitória do senhor Reset, que leva esse round pra casa. Muito bem. Vamos nessa, vamos aí pro quarto round. Grabzinho entrou de novo, mas novamente tá bufada. Ué, não levantou? Que? Vê puxado, reset. Achei que ela tava bufada, achei que ia levantar, mas não levantou, não. Olha o reset chegando na virada, jogou no chão, já era! Partida empatada, olha esse menino como vem. A caçadora jogou ali pro chão com ataque em área. O HP da novinha já tava lá embaixo, não teve muito o que fazer. Muito bem, partida empatada. Agora vamos para o round final decisivo. Lá vamos nós. Primeiros momentos ali temos Yamazaki indo pra cima. Não conseguiu atravessar a defesa ali. A caçadora se defende tranquilamente. Tá mais a defensiva ali, mais reativa. Foi pro chão. A caçadora acabou ficando presa. Foi pro chão. Primeira vantagem pro senhor Yamazaki. Vai pegar na saída do V. Jogou pro chão. Não conseguiu conectar nada. A caçadora avança. Yamazaki. Yamazaki na tranquilidade, agora tá, tem que manter a cabeça no lugar. Depois de tomar dois rounds desse aí, a novinha não pode vacilar, a vantagem agora é dela. Olha o grab entrando, perigoso, combo prolongado. Novinha forçada a utilizar escape, reset, acaba com a vantagem que a novinha tinha. Yamazaki. Que? Caraca, esse foi um reload? Caraca, eu tomei um reload, foi isso aí? Tá porra, mano. Aí sim, menor. Reload monstro. Chegamos no minuto final. Nenhum dos dois conecta nada. Yamazaki vai tentando ir pra cima. Frente a frente rolando, o prejuízo é da novinha. Yamazaki precisa conectar alguma coisa, faltam 40 segundos. Flechada de longe, reset continua ali marcando. Chegou junto, olha ali o Vortex, deixou preso. A caçadora consegue escapar, nem conseguiu, ficou preso ali ainda. 23 segundos, a novinha vai nas costas. Rigidez, cadê? Não jogou pro chão.
Reset não consegue aproveitar. A diferença de HP entre eles é muito pequena. Grab conectado e é o fim da brincadeira. Não tem conversa. Já era. Vitória do senhor Reset de virada, mano. Que loucura. Nos últimos segundos. Rapaz. Cê é doido, cê é doido. Muito bem. Pra que a postura número 1 receba. É a vida, né?